vez você tá me esperando chegar, com cara de sono e parece que cê não jantou. Outra vez, amor, foi tudo bom, a maravilha, Deus falou e abençoou a nossa. É com muito prazer que eu venho apresentar pra vocês esse trabalho feito da voz à maquiagem totalmente por mim. Esse projeto que carrega o nome de Casa para Casa. Eu espero que vocês gostem. Escutem bastante, tá bom? Tchau, tchau. Outra vez você tá me esperando chegar, com cara de sono e parece que cê não jantou. Outra vez você tá sentada nesse mesmo sofá, ligou a TV, não assistiu, se preocupou. Meu amor, o avião atrasou a chegar, e por isso eu demorei pra chegar em nosso lar. Mas escuta, amor, o que vou te contar. Amor, foi tudo bom, a maravilha, Deus falou e abençoou a nossa relação. Amor, eu louvei e exaltei, tô com saudade de você. Me abraça aqui, obrigado por você ser assim para mim. Outra vez você tá sentada nesse mesmo sofá, ligou a TV, não assistiu, se preocupou. Meu amor, o avião atrasou a chegar, e por isso eu demorei pra chegar em nosso lar. Mas escuta, amor, o que vou te contar. Amor, foi tudo bom, a maravilha, Deus falou e abençoou a nossa relação. Amor, eu louvei e exaltei, tô com saudade de você. Me abraça aqui, obrigado por você ser assim para mim.